Fala, pessoal. Enquanto o idiota do Reman editava esse vídeo, saiu a lista completa das cartas do novo pack. Então se ele falar algo, abre aspas, estranho ou levemente errado, é porque o vídeo foi gravado antes. Cadê o macaco? Fala, duelistas! Beleza? Aqui é o Renan para mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Duel Links! E bem, galera, no vídeo de hoje a gente vai contar complemento lá ao vídeo de ontem, que era de Datamine, então vou falar especificamente sobre as cartas do pack novo que vai sair aí, que é, qual é o nome do pack? É o Valiants... Como é que é? Valiants Souls, né? Não sei o que isso significa. Souls é almas, Valiants, sabe lá Deus o que, e sabe logo o tradutor o que é. Mas beleza! Quero mostrar pra vocês aqui algumas cartas que já estão confirmadas que são deles, tá? E também quero fazer uma correção, tá? Tem um pessoal falando que as cartas de Amazonas que eu falei no vídeo de ontem, que elas são desse pack e não virão na ranqueada nem no mercador. Olha, certeza a gente só tem da morte, né, galera? Tudo é teoria, tá? Mas as minhas fontes dizem que não são, mas a gente pode ter errado também e pode ser que é, tá? Aí eu dei uma pesquisada sobre isso e encontrei que no Game Edge adicionaram uma outra carta de Amazona que não está no Datamine. Essa carta não está no Datamine. Pelo menos não nesse Datamine. Essa carta já pode estar no jogo no decorrer de outras atualizações que tiveram no passado, que eu nunca acompanhei todos os Datamine, galera. Não tem como decorar todas as cartas que foram adicionadas ao jogo, tá? Então, eu vou falar rapidinho sobre essa carta aqui antes da gente começar a nossa análise geral do pack, beleza? A carta em questão que eles apontam como uma carta UR é a Amazonic Princess, né? A Princesa Amazona, né? Ela tem um efeito bem interessante. Ela no campo ou no cemitério tem um nome tratado como Amazona Rainha, tá? Que é uma outra carta Amazona, que é uma das poucas Amazonas que tem tributo, tá? Que tem, é de 6 estrelas, se eu não me engano. E o efeito dela é que essas Amazonas não podem ser destruídas em batalha, tá? Essa Amazona Princess, o efeito dela é o seguinte: quando ela é invocada na invocação normal ou especial, você pode adicionar uma carta mágica com armadilha que tem Amazonas no nome. Então eu acredito que você pode trazer o campo também, que o campo também acho que é a Vila das Amazonas, né? Então você pode comprar o campo também com essa princesa aqui. Do seu deck, a sua mão que você traz essa carta, né? Você só pode usar esse efeito uma vez por turno, né? Pra não virar bagunça, senão você invoca um monte de Amazonas e vai comprando todas as cartas, faz teu combo ali de estilo exódio. E quando essa carta é declara ataque, você pode enviar uma outra carta da sua mão ou campo para o cemitério para invocar por invocação especial uma Amazona monstro do seu deck em posição de defesa. Esse segundo efeito não é tão interessante, mas o efeito mais legal é você poder usar ela como um buscador para suas cartas de suporte para Amazona, tá? Se essas cartas virão no pack ou em outra atualização do jogo, não sei, a confirmação a gente vai ter só nos próximos dias, tá? Porque o datamine em relação a box ficou um pouquinho quanto obscuro. Mas que eu acho que esse box deve vir na segunda-feira à noite, no dia 2. Acertou, miserável! E talvez agora no dia 31 nós devemos ter aí a adição do deck estrutural de dragões aí no jogo pra gente. Então essa Amazona aqui ainda fica na incógnita, tá? Se ela será do pack ou jogo uma outra recompensa que o jogo vai dar, beleza? Uma outra adição que eu quero fazer é o seguinte: esse pack, por exemplo, uma das cartas do R dele é um negócio de mundo negro. Foi uma carta que veio lá naquela Selection Box como uma novidade. A Selection Box, pra quem não sabe, foi um pack especial que a Konami fez em janeiro, que ele reunia várias cartas de packs antigos num pack só, o que tornou ele um ótimo pack, mas ele teve uma durabilidade e você só podia, e você tinha uma limitação pra comprar ele com gema, depois era só com dinheiro. Igual acontece com o deck estrutural, você pode comprar uma vez em gema e as outras duas vezes, pra você completar três de todas, no dinheiro. Não acho três vezes no dinheiro, depende de quanto burguês você é, tá? Mas é o seguinte, eu até acho que esse box poderia ficar no jogo aí pra sempre e tal, mas isso é um outro assunto pra um outro vídeo, e não vamos nos adentrar nesse aqui. Mas em relação ao negócio do mundo negro é o seguinte: como esse pack tá um pouco sombrio ainda, quais as cartas exatas que vão vir nele, abre precedente pra que tenha várias outras cartas antigas nesse pack novo, tá? Antigas, quero dizer assim, são cartas que dois lendários usam no portão e a gente nunca teve acesso, são cartas que um NPC veio de evento e ele não dropou ela, mas vai estar lá. Então esse pack vai ter esse lado obscuro dele aí, do que ele vai trazer, e de cartas que já estão há muito tempo no jogo e que não estão disponíveis pra gente. Então esse pack vai ter essa surpresinha aí. Até quero perguntar pra vocês o seguinte, aproveitar que estamos no começo do vídeo e todo mundo pelo menos assiste o começo. Vocês preferem que eu faça a análise do pack assim que a informação dele sai no Datamine, então eu vou ser um dos primeiros canais a postar isso, ou eu espero a Konami fazer o seu anúncio oficial de quais vão ser as cartas do pack pra poder fazer 100% de certeza com as cartas do pack, tá? Coloca aí nos comentários aí, bota, tenta justificar, tá? Que não vai ter como eu contar, mas eu vou ir mais pelas justificativas de vocês, beleza? Então vamos ao vídeo original, que era pra ser, na verdade, parte do vídeo de ontem, tá? Vamos lá. Ok, galera, agora a gente vai falar do pack novo, tá? Das cartas que tem no pack novo, tá? Nós temos aqui o Elemental Hero Plasma, tá? Vice, tá? Que é a carta assinatura do pack, tá? Muita gente gosta dele, mas o efeito dele eu já adianto pra vocês que não é lá tão interessante quanto vocês estão achando, não, tá? Vamos lá, você faz ele com o Homem Faísca mais o Blade, tá? Blade é uma carta que não tem pra drop pra gente, mas ela vai vir nesse pack aí, tá? Como drop. E vamos lá, ele só pode ser invocado pela invocação fusão dele. Ele tem perfurante. E você pode descartar uma carta da sua mão e destruir um monge na posição de ataques que o oponente
controla. É engraçado isso, né? O monstro tem que estar na posição de ataque. Se ele tiver em modo de defesa, você já não destrói o monstro, né? Ok, efeito meme. Aí é a carta assinatura do pack, né, mano? Esse pack, no geral, não achei assim, nossa, tão transformador. Os metas que a gente tem no momento, a princípio, vão descer a porrada nesses decks que podem vir a surgir daqui. Pode ter alguma coisa ou outra que pode se juntar com outra coisa que a gente tem e formar um deck com dois arquétipos aí, como é o caso aí da Esfinge aí com a Irmandade do Punho de Fogo, ou talvez até mesmo daquele cara lá do caçador lá escondido lá dos dados lá, com os Vulcanic, tá? Pode sair algo misturado assim, mas 100% daqui eu acho muito difícil sair algo muito poderoso, tá? Nós temos aqui a Vision Hero Witch Rider, tá? Que é uma carta muito interessante assim, tem um efeito da hora. Vamos lá, o efeito dele é bem curioso, tá? Em inglês, mas vamos lá. Ele pode ser invocado por invocação de tributo de face para cima se você usar como tributo, em vez de monstro, armadilhas. E se ele for invocado por invocação normal, né? Você pode destruir todas as cartas mágicas e armadilhas que seu oponente controla. Você não pode fazer invocações especiais no turno em que você ativa esse efeito, exceto monstros Hero, tá? Ok, num deck de Hero isso não vai ser problema. Mas é da hora esse efeito, mano. Eu confesso que curti o efeito dessa menina aqui, que eu acho que é uma menina, né? Ou será que não? Ok, temos aqui agora o Masked Hero Anki, tá? Que é uma carta interessante. Você não faz a invocação dele por invocação fusão. Você faz ele usando uma carta mágica chamada Mudara Mágica. E não pode ser invocado por invocação especial de outra maneira. Este card pode atacar diretamente seu oponente, mas quando ele faz isso, usando esse efeito, o dano causado de batalha diminui pela metade. Ok, se ele atacar diretamente o oponente, o vídeo ele causa 2.800 de dano, que é o ataque dele, ele causa 1.400, né? Quando este card destruir um monge, o oponente de batalha e enviá-lo para o cemitério, você pode adicionar um card de magia rápida, mudar do seu deck à sua mão. Beleza, então você pode, com o efeito dele, comprar uma outra carta para invocar um outro carta parecido com ele, tá? Ou com outro monge. É da hora, tá? O efeito dele, tá? Ele já é interessante, talvez dê para fazer alguma coisa aí rápida aí que você cause muito dano num curto espaço de tempo. Mas temos que ver, tá? E temos aqui a Mask Chains, que é a carta que você precisa pra invocar ele, e a carta também que ele vai buscar, né? Que é escolha um monstro herói que você controla, envie para o cemitério. E além disso, depois, se ele deixou o campo para este efeito, invoque por invocação especial do seu deck adicional um monstro herói mascarado com o mesmo atributo que o monstro enviado tinha quando estava no campo, né? É da hora, né? Se você for invocar, por exemplo, o Anki que eu tava mostrando, você tem que fazer isso com um monstro de trevas, né? Então provavelmente você vai usar os Destiny Hero em vez de você usar os Elemental Hero, beleza? Essa carta aqui é da hora, é magia rápida, né? Então você consegue invocar, atacar com, por exemplo, com o Perigoso lá, né? E depois usar essa carta aqui pra transformar o Perigoso naquele cara lá e atacar de novo com ele. É bem, bem, bem pesada essa carta, né? Ok, agora eu vou falar sobre os arquétipos que foram adicionados nessa caixa, tá? Primeiro todos aqui, esses gear aqui, que são engrenagenzinhas, tá? No caso aqui é o submarino, tá? Eu vou falar só das cartas que me chamaram a atenção, tá, galera? Não tem como falar de todas no vídeo. Todos eles têm um efeito que é o seguinte: uma vez por turno vocês podem flipar ele com a face para baixo, tá? Vocês escondem ele, né? Porque se esse card for virado com a face para cima, você pode destruir monstros no campo até o número de monstros em engrenagem que você controla atualmente. Quer dizer, com ele aqui no campo, se tu flipa, tu já destrói um. Se tiver outro, você destrói dois, cara. Dois monstros do cara. Isso aqui é da hora, é um efeito bem brutal. Um pouquinho lento de ativar, um pouquinho lento de ativar. Na real, não é tão lento quanto a gente imagina, mas é da hora. Outro que tem aqui é a furadeirazinha, tá? Ela, basicamente, se ela for invocada, que o efeito, todos os efeitos são tão muito simples, eu nem leio duas vezes, tá? Nesse caso, invocado de invocação normal, você pode adicionar um monstro terra do tipo máquina no seu deck, exceto ele, né? Além disso, pelo resto do mundo, você não pode declarar ataques, nem invocar monstro de invocação especial, exceto um monstro tipo máquina. Você não precisa necessariamente comprar um monstro de engrenagem, tá? Esses gear aqui, né? Você pode comprar qualquer outro monstro, tá? Na verdade, exceto ele, né? O engrenagem de broca, né? Você não precisa necessariamente comprar monstros engrenados. Você pode comprar qualquer monstro máquina do tipo 4 de nível 4 do seu deck. Isso é da hora, tá? Nós temos aqui o Jatozinho. O Jatozinho tem um efeito da hora. É parecido com aquele submarino que a gente mostrou, só que ele destrói cartas mágicas e armadilhas. Esse é o resumo, não vou nem perder tempo lendo. E ele tem 1900 de ataque, vale a pena falar isso. É um ataque de respeito. Ok, um outro arquétipo foi adicionado. Esse arquétipo aqui já foi bem relevante já no TCG, que são os paleozóicos, tá? Nós temos aqui o Canadia, que é o mais forte que veio, tá? Dos que veio é o mais forte, né? Vieram 5, eu vou falar só de 3. Escolha um monstro que eu faço pra cima que seu oponente controla. Coloca a face para baixo em posição de defesa. É uma comporta que não fica para sempre, mas que você pode ativar a qualquer momento. Aí olha isso aqui. Uma vez por corrente, quando um card de armadilha for ativado, enquanto esse card estiver no seu cemitério, invoque por invocação especial como um monstro normal do tipo água. O que acontece? Essas cartas são da seguinte maneira. Elas têm um efeito, que geralmente é um efeito meio filha da mãe. E depois, quando acontece alguma corrente envolvendo cartas armadilhas, você consegue trazer ele pro campo, tá? E quando você traz ele pro campo, ele não é afetado por efeito de monstro do oponente. E além disso, né, ele tem os atributos aqui, só que ele é bem fraco. Ele tem 1.200 de ataque e 2 estrelas. Só que você usa isso aqui combando com aquela carta mágica pântano que veio um tempão atrás aqui no Duel Links. Então você usa combando com isso. Isso aqui é bem da hora, tá? Porque você pode jogar várias delas e tal e tudo mais. E quando ela deixar o campo depois que ela é invocada como monstro, ela é banida. Ela não vai pro cemitério pra não ficar num loop infinito, tá? Outra que a gente separou aqui é a Marcela, na verdade, Marrela. O efeito dela é simples, tá? Envie um card de magia do seu deck para o cemitério. Então você já envia algum que você já quer ativar e trazer pro campo no próximo turno, né? Pra você encher o campo rápido, né? E ela tem aquele efeito também, né? Que ela tem aqui quando ela destruir
destruído, o resto do efeito deles é padrão. Não vou perder tempo lendo, não. Temos aqui o Picaia, né? Ele tem o efeito seguinte: descarte um monstro paleozoico e depois compre dois cards. Quer dizer, você vai mandar pro cemitério e além disso vai comprar dois cards, vai encher sua mão, né? E o resto do efeito dele aqui é o padrão de todos eles, né? Ele é invocado como monstro, se ativa a corrente e tal, depois quando ele é destruído, ele é banido, tá? Outro arquétipo que pode ser aqui é o Karakuri, é um arquétipo de samurais e ninjas, robôs, tá? É bem curioso. E é o seguinte, eles têm um efeito padrão. Se eles estiverem em ataque, você deve atacar, você é obrigado a atacar. O que eu separei aqui, tá? Porque os outros não me chamaram tanta atenção, que também dá pra falar de todos, é esse aqui, tá? Se esse card for alvo de um ataque, você pode mudar ele pra modo de defesa, ok. Se ele for flipado de face pra cima, escolha um monstro do campo e envie para o cemitério. Não é destruir, é enviar para o cemitério. Então isso aqui vai ferrar um monte de card aí que é imune à destruição, mas não é imune a enviar para o cemitério. Isso é da hora, tá? E quando esse card ele é flipado, você, naquele turno você pode atacar diretamente seu oponente. Esse efeito é da hora, tá? Uma cartazinha que pode fazer uma graça aí. Das que vieram aí desse Karakuri, eu achei que foi a que mais me chamou a atenção, que é o 339. Um outro arquétipo que foi adicionado aqui, que já tinha no jogo, é o são os dragões hieráticos, tá? Já tinha lá naquele deck tutorial de dragão do Kaiba, que tem um lá, tá? Que é o que fica puxando o monstro normal do seu deck para o campo. Separei um aqui, tá? Que é o Sukef, tá? O que tem um efeito mais interessante. Ele não pode ser invocado por invocação normal nem baixar, você tem que invocar ele por invocação especial da sua mão ao banir três monstros normais do tipo dragão do seu cemitério, né? Uma vez por turno, você pode banir um monstro do tipo dragão do seu cemitério, não necessariamente normal, qualquer monstro, para escolher um card no campo, destruir o alvo. Ok, isso aqui já é mais interessante e tal e tudo mais. Tirando a dificuldade de você que vai ter um pouco para invocar ele, o efeito dele até é de respeito. Nós temos também os Fables que foram adicionados aqui, né? Que são... qual é o nome deles? Eles são mitológicos, né? Na verdade, já tinha algumas cartas dessas mitológicas agora, lembrando aqui agora de cabeça, tá? Não é 100% novidade, não, assim como os hieráticos ali, né? Esse aqui foi o que mais me chamou a atenção, tá? Se esse card estiver no cemitério, você pode enviar dois cards da sua mão, exceto ele mesmo, para fazer a invocação dele especial do cemitério do seu lado do campo. É um efeito curioso, mas não necessariamente tão legal assim, tá? No geral, esses Fables aqui são meio bosta, tá? Pelo menos os que vieram no Duel Links, tá, galera? Pra deixar bem claro. Temos aqui o Diabolus, tá? Que é uma carta que o Tarlisson encheu o saco pra gente falar dela, tá? Vamos lá aqui só, mas eu não achei grande coisa, tô falando aqui só pra sacanear ele um pouquinho no vídeo e poder ter meu divertimento enquanto gravo. Vamos lá, ele não pode ser invocado por invocação especial, só pode ser invocado por invocação tributo, obviamente, né? E o monstro tributado deve ser trevas, né? Então isso aqui já deixa já difícil pra caramba de botar ele no campo. E o efeito dele, ele não pode ser tributado por um efeito de carta, ok. Nada de roubar, de oferecer ele como tributo no controle remoto, nada de troca de almas, nada desse gênero vai funcionar, tá? E durante a fase de compra do seu oponente, antes dele comprar, você pode ver a carta que ele vai comprar e decidir se ela vai pro fundo do deck ou se vai deixar ele comprar ela, tá? É um efeito curioso, mas o problema é a dificuldade de você colocar ele no campo. Se fosse bem mais fácil de colocar ele no campo, poderia ser interessante. Mas a dificuldade de colocar ele no campo aqui, o trabalho que tu vai ter, vale mais a pena tu invocar outras cartas, tá? Temos aqui o Ardened, Armed Dragon, tá? Uma carta interessante também que chamou a atenção, que não é de arquétipo nenhum, é se tá solto aqui. Vamos lá, você pode invocar esse card de invocação especial da sua mão ao enviar um monstro de nível 8 ou mais da sua mão para o cemitério. Se você oferecer esse card como tributo para a invocação tributo, deu um monstro de nível 7 ou mais, esse monstro não pode ser de efeito card. Ok. O mais interessante é poder invocar ele por invocação especial, tá? O outro efeito dele, de quando ele é oferecido como tributo, o monstro ficar indestrutível, em aspas, é legal, mas o problema é que você não vai conseguir fazer só com ele no campo, né? Porque tem que ser um monstro nível 7 ou mais, né? Se fosse só um monstro nível 5 pra cima, já seria da hora, já seria bem legal. Mas como não é, essa segunda parte do efeito dele é meio ruim. Mas o primeiro é da hora por poder invocar ele por invocação especial, além de você mandar esse monstro nível 8, que às vezes você quer que esteja no cemitério, para o cemitério, tá? Temos aqui a Nedley Selling, tá? É uma carta bem interessante. Ative apenas quando existir 4 monstros ou mais no campo, tá? Destrua todos os monstros virados pra cima do campo. Então, a condição de ativação é ter 4 monstros e você só destrói todos os que estiverem virados pra cima. Se o cara tiver um só virado pra cima, você vai destruir um. Então a ideia é o seguinte: o cara tá com aquele combo lá pra te dar um OTK. E você tá com o teu monstrinho ali setado, ali escondido, ali, rezando pra Deus pra não morrer. Aí quando o cara acha que vai te ferrar, você ativa essa carta e destrói todos os monstros passa pra cima do campo, né? No caso, que a ideia é você usar isso aqui quando só tiver monstro do oponente passa pra cima do campo, beleza? E como essa carta não dá alvo, é uma maravilha. Uma outra carta aqui também é o Eclipse Dragon, tá? Esse pack aqui que vai vir vai ter algumas cartas de dragões que podem ser interessantes junto com o outro, no meio de um outro deck, tá? Mas não necessariamente serão a espinha dorsal do deck. O Eclipse Dragon, ele tem um efeito da hora, tá? Se esse card é enviado para o cemitério, então não fica claro se é por destruído e tal, direto no deck, é da hora. Você pode banir um monstro de luz ou de trevas do tipo dragão de nível 7 ou mais do seu deck. Isso aqui já é da hora. Porque você já vai pegar um cara, vai buscar um deck com um monstro de dragão pesado assim e vai banir ele. Se esse card for banido do seu cemitério, você pode adicionar a sua mão ou um monstro banido para defender esse card. Ok. Eu já vejo aqui utilidade se você banir um monstro do tipo dragão de trevas
trevas e usar aquela carta lá do Valkyrie's Rage lá que você invoca monstro banido, isso aqui já, pra mim, já é mais interessante do que você usar a segunda parte do efeito dele, tá? É isso aqui que me chamou mais a atenção, tá? E a última carta aqui, tá? É uma hienazinha pra gente precisar apresentar pra vocês aqui, que nem botei o efeito dela em português aqui, porque eu já tinha lido já antes. Antes de carta enviada para o cemitério como estado de batalha, você pode invocar uma invocação especial qualquer número de hiena do seu deck para o campo, então embaralhe o deck. É da hora pra você encher o campo e no outro turno usar elas como tributo, tá? Lembrando que você pode ativar o efeito delas aqui e invocar o famoso babuíno aí, né? Que a gente brinca aí falando que é o melhor pack para os iniciantes abrirem. Pelo amor de Deus, não caiam nessa piada, tá? Beleza? Não caiam, é só uma piada. Bem, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero poder contar com o seu like, tá? Dá uma olhadinha pra ver se você não é inscrito do canal também. Se inscreve aí. Lembrando que nesse final de semana de Páscoa a gente vai ter um torneio lá no Discord, feito pelo pessoal do Discord. É um torneio pequeno, então por isso que não vai ter uma divulgação grande. Mas vai ter uns prêmios lá de gift card, tá? Vou deixar o link aqui na descrição pra você se inscrever. Então participa do Discord aí, que nosso Discord não é o melhor, é o melhor do mundo, né? Mas não é por menos, né? E bem, quero agradecer o Saragossa aí, que ajudou a gente a gravar esse vídeo. Ele me ajudou a escolher as cartas e tal, tudo mais. Ele é um cara que saca muito do TCG, já viajou o mundo aí jogando no TCG. Ajudou a gente a fazer um encontro aqui no Rio. Um cara bem legal lá no Discord. Então obrigado aí, joinha pra você pro Saragossa aí. E bem, galera, é só isso mesmo. Eu confesso que não estou muito animado pra esse pack novo. Acho até cedo a Konami trazer. Mas como é véspera da Copa KC, tá bem nítido que a Konami não quer trazer nada muito roubado. Quer só entregar uns arquétipos aí. De repente já eram pra ter trago anteriormente. Trazer um combo ou outro que pode ser relevante, mas não necessariamente forte pra montar um deck poderoso. Então ela quer estruturar isso pra fazer uma Copa KC bem controlada, assim como foi a última, né? E depois da Copa KC ela provavelmente vai ter interesse em quebrar o jogo de novo e trazer um pack como Abyss Encounters, por exemplo, que trouxe dois decks metas e também o deck também da... também o pack de inseto aí que trouxe aí decks de metas também. Mas acho que nas vésperas da Copa KC a Konami vai ficar meio devagar aí pra não trazer nada que quebre o jogo e estrague o divertimento da gente na Copa KC, beleza? Então é isso, quero agradecer a vocês, espero poder contar com o seu like. Obrigado por assistir até aqui. E acho que não tem mais nada pra falar, mano, já tô há quase 40 minutos gravando. Tá até sachê. Valeu, tamo junto. Fui!